Acontece no próximo domingo a corrida da Polícia Militar em Governador Valadares, organizada pela 5ª Companhia Independente. É, e o meu representante está de férias, o Arley, ele vai para a corrida em nosso nome, né, Arley? Os atletas com melhor desempenho no geral, além do troféu e medalha, também serão premiados em dinheiro, né? Para falar mais sobre esse assunto, eu vou chamar aqui de volta a Alessandra Garcia. Me conta da corrida aí, Alessandra. Essa corrida que é em celebração ao aniversário de 4 anos da 5ª Companhia Independente da Polícia Militar, que fica aqui no bairro Vila Isa. E essa corrida, Nico, ela acontece neste domingão a partir de 7 horas da manhã e mais de 550 pessoas, quase 600 pessoas devem participar, já se inscreveram para esse evento que vai movimentar a cidade aí no final de semana. E eu estou aqui com o tenente Eduardo Lopes Pereira, que é aqui da 5ª Companhia. Ele vai falar pra gente a respeito desse evento. Tenente, obrigada pela sua participação aqui conosco no Balanço Geral. Boa tarde. Fala pra gente, o pessoal que ainda não se inscreveu, tem a possibilidade de se inscrever? Já se encerraram? Como é que tá aí? Oh, boa tarde. Então, infelizmente, as nossas inscrições já estão todas encerradas, né? Foi um sucesso aí. As adesões, a população abraçou aí de corpo e alma a nossa intenção, né, de interagir, de criar esse momento de interagir com a comunidade. E fomos abraçados e as nossas inscrições encerraram rapidamente. No início do mês de julho, as nossas inscrições já estavam esgotadas. E qual vai ser o percurso, o pessoal que vai correr aí, vai passar por onde, vai sair de onde? A largada está prevista aqui para a rua Francisco Caetano Pimentel, né, que é em frente aqui ao quartel da 5ª Companhia, no bairro Vila Isa. Nós percorreremos parte do trajeto aí às margens da BR-116, né, na via marginal aqui. Teremos uma parte do percurso que passará dentro do AET Clube até o bairro Elvamar e retornando com a chegada prevista aqui para o mesmo local da largada. Tenente, e o pessoal que já fez a inscrição pode retirar os kits? De que horas a que horas, onde e até quando? É importante a gente ressaltar isso aí. As entregas dos kits começam hoje, né? A partir das 17 horas. Eles vão ser entregues no escritório da WR Construtora. Fica ali próximo ao shopping, ao lado do edifício ali, Casa do Médico. O pessoal pode chegar lá, leva 1 quilo de alimento não perecível para auxiliar nessa campanha também de donativos, né? E amanhã também poderá ser retirado a partir das 9 horas no mesmo local, de 9 ao meio-dia. Lembrando aí que os kits não serão entregues amanhã, né? Não serão entregues no dia da prova, no domingo, e também não poderão ser entregues depois. Então, quem quiser retirar seu kit hoje, de 17 às 21 horas, e amanhã, de 9 ao meio-dia, no escritório da WR Construtora. E vai ter premiação em dinheiro? Sim, com certeza. Haverá premiação em dinheiro para os primeiros 5 colocados, tanto na modalidade masculina quanto na feminina. Ótimo. Muito obrigada, tenente, pela sua participação aqui conosco. Aí, Nico, além de ficar saudável, além de ter aquela programação legal para levar a família toda aí para dar aquela corridinha no final de semana, tem também uma premiação em dinheiro para deixar o pessoal mais animado aí para essa programação. E aí, Nico, vou desafiar você, hein? Será que você vai participar? Porque eu sei que o nosso produtor, o Arley, apesar que ele está aí de férias, tranquilo, ele com certeza vai estar lá participando e representando bem a equipe TV Leste. E aí, o pessoal vai poder compartilhar da sua presença lá também, Nico? Já senti a coxa. O kit pode ser retirado do escritório que fica em frente ao GV Shopping. O endereço é Avenida Dr. Raimundo Monteiro Rezende, 71, no centro. Tá aí a nota. Viva a Polícia Militar!